nós somos da Paulista, né? E agora estamos aqui no... Quase. Abriu agora em São Paulo, chamado Pirajá. Meu amigo, eu posso sentar ali? Vem pra lá. Encontramos um lugar aqui pra sentar. Inaugurou tem quanto tempo? Hoje é o quarto dia. Quarto dia. Agora estamos aqui numa mesa que a moça veio aqui, toda elegante, nos chamar, tá? Aqui é comida de botequim. Deixa a vida me levar. É vida leva eu. Tem que ter essa, né? E aí, não tem.